Paulo está ameaçando. Tem um que dá pra ver os três. Pode deixar mais. Deixamos 2 minutos de vídeo passar pra ele, que ele vai passar pro grupo da polícia militar. Tá, vê a cara do outro lá. Pega a placa aqui. Tá pegando. É tudo ficha sua, já sabe quem é. Deu 1 minuto, deu pra ver tudo aí.